Só da Universidade Estadual de Maringá, 176 atletas e dirigentes estiveram envolvidos nos Jogos Universitários Paranaense. Ao todo, a cidade recebeu 1.400 representantes de universidades do estado. Na UEM, os times são formados por meio de um convite da Coordenação de Desporto e Recreação. No voleibol masculino, a professora do Departamento de Educação Física, Jane Maria Remor, é a técnica. Ela explicou que os treinos são contínuos. No voleibol, faz 3 anos que a gente treina toda terça e quinta, a partir das 5h30 da tarde, né, no Departamento de Educação Física. E também, por conta disso, já há 6 anos que a gente fica entre as três primeiras colocadas dos Jogos Universitários. O João Paulo é acadêmico da UEM no campus de Vaiporã. E como já tem experiência no esporte, achou um jeito de participar do campeonato. Aqui nós estamos se entrosando ainda, nós estamos adequando a forma de jogar conforme vamos passando os jogos. E eu treino lá e vim participar da competição e assim acredito que daqui a um pouco nós estaremos bem mais entrosados. A maioria dos alunos participam dos jogos para manter contato com algum esporte que já praticavam antes de entrar na universidade. Eu já jogo na UEM já faz 2 anos, né? Ano passado a gente foi disputar os Jogos Universitários lá em Ponta Grossa. A gente conseguiu um resultado positivo até, só que dessa vez a gente vai mais forte para conseguir um resultado melhor. Outros participam das competições como uma forma de interagir e distrair das atividades acadêmicas. E eu uso como uma maneira de escape da agitação do curso. Então eu conheço todo o pessoal da educação física, da engenharia que treinam aqui na UEM e a gente bate bola e treina toda terça e quinta. É muito importante, porque não participam só acadêmicos do curso de educação física. São acadêmicos de todos os cursos da UEM e também de outros campos da UEM, campos avançados da UEM.